E aí temos um confronto brasileiro no UFC Fight Night que acontece nesse final de semana. É inventado. Essa aqui, essa foto aqui é charmosa. É montagem. Não, não. Ela é charmosa mesmo. Ela é charmosa. Que ela é isso, bonita, cara? Ela é bonita. Ela é esbelta. É verdade. Meu então... irmão, ela tá fazendo uma cara muito séria, cara. Ninguém é sério assim, não. Gostou do olhinho de Defante? Teremos aqui um representante do clã Defante que não duvido nada que tenha alguma ligação aí. Ó o olhinho, bonitinho. Pô, gostei. Parece parada de videogame, mano. Pô, elas são fortes, hein? Então, aqui, vamos lá. Amanda Lemos. As duas são brasileiras? As duas são brasileiras, peso palha feminino. Terceira colocada, Amanda Lemos. E quinta colocada, Vina Jandiroba. Pô, Jandiroba, olha o nome dela, cara. Jandiroba. Quem ganha se aproxima do cinturão. A Amanda perdeu o cinturão há duas lutas atrás, não conseguiu ganhar. Foi derrotada pela chinesa, que é a atual campeã, Wei Ling. E agora tenta a recuperação contra a brasileira Vina Jandiroba. Temos um confronto de estilos também. Essa, a Amanda Lemos é a lutadora de trocação, da luta em pé. E Vina Jandiroba é finalizadora do chão do jiu-jitsu. Então teremos um confronto de estilos domingo no UFC. Jandiroba, Jandiroba, eu tô contigo, Jandiroba. Simbora. Cassino o cassino é seu. Aguardamos você aqui, Jandiroba. Pode vir. Qual é a próxima? Acabou? Não. Acabou? Sim. Foi. Acabou. Então, valeu, Luizinho. Te vejo daqui a pouco. Muito obrigado. Nos vemos no final do programa. Mete bronca aí. Pixel GG. Valeu, rapaziada. Agora, obrigado, Pixel GG, por estar proporcionando esse programa.